somos os Dalmas. Nós não somos uma banda, nunca fomos uma banda, sempre fomos um bando. 24 anos de estrada assaltando os salões do Velho Sul, saqueando o melhor do rock, do country, do blues, do western. E ano que vem, 2019, os Dalton chega aos seus 25 anos de estrada. Neste formato acústico, hoje neste palco, temos na bateria o coração pulsante dos Daltons nas baquetas de Marshall Dalton. Obrigado!